vem aqui. Olha o que eu encontrei aqui, bicho. Olha, vem. Olha pra aí. Esse aí, ó. Opa. Esse é o largato, ó. Conhecido como papa-vento, bicho. Olha pra aí. A gente acabou de encontrar aqui agora. É raro, viu? É raro a gente encontrar na natureza. Antigamente o povo tem um mito aí de que esse bichinho aqui, ele mordia a pessoa e a pessoa tinha que beber água, né? Mas eu tinha medo dele mesmo. Quando eu subia nos pés de árvore, que vinha um bichinho desse aqui, ele começava, ele tem ele fica bem inchado assim, meu. Aí ele faz medo mesmo. Aí o pessoal amedrontava com esse aí, mas isso aí é um mito. Ele não morde a pessoa, não. Pô, dizer que quando ele mordesse, a pessoa morria seco, né? É, isso é conhecido aqui como papa-vento aqui no Nordeste, né? E é muito raro encontrar ele aqui. Faz tempo que eu encontrei um desse aí. Tem até um vídeo aí dele. Mas faz tempo, porque eu tava cortando uma matinha, a gente tava batendo e de repente eu vi ele aqui, ó. Como vocês viram aí, ele tava andando aqui em cima aí. E é conhecido como papa-vento, bicho preguiça. Ele tem vários nomes, esse cara aqui. Se você pesquisar na internet aqui, o papa-vento, ele tem vários nomes. Mas é histórico, né? Não é comum, é um largato que não é assim, como lagartixa que a gente vê muito. Teiu, que tem muito aqui dentro do mato. Também a iguana, que também tem dentro muito. Mas esse daqui é muito raro a gente encontrar. Aí a gente aqui estava aqui passando aqui e a gente não poderia de mostrar aí para vocês aí, todo o Brasil aí. Vocês que nos ajudam, nos curte aí, deixando seu like, nos honra aí. Aí a gente tá mostrando aqui. Esse é o famoso papa-vento. Ele não morde coisa nenhuma não, a pessoa não, viu? Abra a boca aí pro povo te ver, abra a boca. Tem um dentinho, vai. Ó, babuquinha. O dentinho dele é bem pequenininho, tem uma serrinha que ele tem aqui na boca, né? Muito miudinha, né? Pra você ver aí, ó. O pessoal aqui fazia um bicho dele, que é porque o papa-vento, se vai ficar magro a ele, eita, vai ficar magro a ele. Se ele morder, e tem que correr pra tomar água, sabe? Isso é conversa, isso é um mito aqui, eu peguei ele. Já tive medo dele, que eu não vou mentir, eu tinha medo disso. Tempo desse eu subi no pé de árvore, quando eu vi um bicho desse, ele inchou pro meu lado, eu me arrepiei todinho. Foi. Fiquei todo arrepiado. Porque o pessoal amedrontava que ele mordia, tinha que correr para tomar água, não, é. É não, é. Isso aí é na selva, em ação na selva aqui, sempre mostrando novidade a vocês. Temos um vídeo aí dele, tem, já temos do papa-vento aí. Mas o outro foi mais, se você ver, tem uma cor mais avermelhada. Esse aqui, ó, qual é a cor dessa... Tava camuflado ele. É, ele tava dessa planta aqui, ó. A mesma cor é a cor dele, ó. Fala aí, é a mesma cor, ó. Tá vendo? Aí fica muito difícil para você ver, porque ele se camufla escondido, ele fica parado no canto, tá entendendo? Ele fica paradinho no canto, já por causa também predador, como a cobra, né? A cobra pega ele aqui, teiu também, come. E tem outros vários bichos que comem também, né? Aí ele se camufla e sobe aqui em cima. Agora, do que ele se alimenta esse bicho aí, eu desconheço, sabe? Eu não sei se é algum de alguns insetos que ele come aqui na selva. Eu não sei qual é o tipo de... Porque ele vive aqui na árvore. Engraçado, rapaz, que ele fica aqui. Pra ver ele é um problema. Como vocês viram aí, ele tava andando aqui, não foi? É bonitinho, né? É, pois é o famoso papa-vento. Conhecido como largato preguiça. E é famoso ele, viu? Ele vive muito no cerrado do Nordeste. Nas caatingas aí. No sertão pernambucano. Ele gosta muito daquelas áreas. Agora, aqui é difícil de encontrar um. Difícil. É difícil. É difícil demais, mas e aí, vocês curtiram aí? É bonitinho o bicho? Vou botar ele aqui na minha mão, pra você ver que ele não morde. Olha. Como é que ele tá vendo você que ele não morde? Ele tá aqui na minha mão, ó. Pra thumb, né? Olha aí. Vê a cor dele, bicho. Engraçado, ó. A cor dessa planta aqui, ó, é a cor dele, ó. Aí não tem como você ver, ó. Mas de repente aqui eu tava dando uma cortadinha aqui, quando eu vi ele andando aí na árvore, ele passando de uma para outra. E tá aqui, veja como ele fica, tá vendo? Aqui. Ele fica assim, ó, no mato, bem camuflado. Porque também tem o gavião também. O gavião pega ele aqui, pronto, já é um jantar. Mas só que ele se camufla tão bem que é difícil pegar ele. Por causa da cor aqui, veja a cor desse aqui, ó. Junta aqui, vamos juntar a cor aqui. Aqui. Vou passar para ele passar pro lado de cá. Vem para cá, vem pro povo ver. Passa pro lado de cá. Vai. Vai, rapaz, passa. Ele tá com medo. Ele tá na frente da câmera aqui. O menino tá aqui na. E ele tá. Ele tá um pouco tímido, viu? Olha. Olha ele descendo aqui.
É muito difícil, vem pro lado de cá. Pega ele aqui. Pronto, vai pro lado e vai pra outro. É. Pra você ver, olha, como ele se camufla. Ele fica paradinho do jeito que ele tá aí. Tem como uma pessoa passar aqui, pode passar quem for, não vai ver ele aqui. É muito raro. Esse caba sabe, viu? Se camuflar, viu? E é um largato também histórico ele, viu? Pode pesquisar na internet que ele tem vários nomes. É porque eu não tô lembrado de todos, né? Assim na... Mas eu já pesquisei mais na internet aí, já vimos aí que ele tem vários. Olha aí. Ele tá... Ele só tá andando assim porque a gente toma aqui, sabe? Aí quando a gente sai daqui ele fica paradinho, paradinho. Olha, ele tá... Ali ele parou, ó. É bonito? O que é que vocês acharam aqui do... Do largato preguiça? Que tem vários nomes. O papavento, o famoso papavento. Tu vai pra onde, rapaz? Aí chegou o fim da linha. E aí, é topzinho? Vocês gostaram aí? Deixa um comentário aí. Compartilhe, nos ajudando aí no crescimento do canal aí. Que a gente agradece primeiramente a Deus e segundamente a vocês. Porque se não fosse a colaboração de vocês aí, a gente não estava aqui mostrando esse, né? Os mistérios da natureza. É isso aí que a gente faz. A gente não machuca o animalzinho, o largato, né? Só para mostrar para vocês conhecerem, porque quem mora no, na cidade aí afastada da selva não conhece, né? Esse bichinho, né? Olha aí, tá vendo? Aí tem um mito aí que ele ia em cima do pessoal aí. Mas até que eu acreditava. Ó, tem um. Vai passando um insetozinho perto dele aqui. Ó, não sei como ele não pegou. Tu viu isso aqui? Aqui, ó. Não sei como ele não pegou. Ó. Vai, volta aí pro pessoal te ver. Será que ele pega? Ô, rapaz, se ele desse uma pegada aqui agora, é. A presa, tá vendo aí como é que ele fica? Aí ele fica assim, ó, nessa posiçãozinha, mano. Aí você pode passar pra lá e pra cá, a não ser que você tenha pegado alguma coisa do mato pra poder ver ele, que ele é muito sensível. Ó, rapaz. Tu não é mordedor disso aqui, tu morde? Ó, vou pegar ele de novo aqui, ó. Ele não morde coisa nenhuma. É muito, muito raro mesmo, porque a espécie dele tá sumindo, tá, né? Ele deve estar em extinção. Mas o que, que vocês acharam aí? É legal aí o largato aí? E você que não é inscrito, também a gente agradece da mesma forma, como a gente está agradecendo por inscrito, tá vendo? Tá ok? Vou mostrar mais um pouquinho ele aqui para encerrar o vídeo aqui, como ele fica camuflado aqui, ó. Tomara que lá não tem... Tá. Aqui, ó. Vou botar ele mais um pouco aqui para vocês verem que é que ele não morde. Olha, passa embora, vá. Aqui, pessoal. Gostaram aí? Gostaram? Deixe seu like. Nos ajude aí. Vou botar tudo mais pra cá. Vou pegar tudo de novo aqui. Vou botar aqui, ó. Vem. Pro lado de cá, rapaz. Vem pro lado de cá. O pessoal quer te ver aí em todo o Brasil aí. Tu vai ser visto todo o planeta aí. Quando a gente colocar no ar. Quando a gente colocar esse vídeo no ar aí. A gente vai... Mostra ele só um pouquinho aqui. Ele anda muito lento, muito vagaroso. Tá vendo, Cris Larne, que ele não morde? O pessoal fala demais, a gente que fala, né, as coisas que não sabe. Mas ainda bem aqui que a gente anda na selva mostrando só novidade aí pra vocês aí. E a gente se despede aí, ok? Obrigado a vocês e todo o Brasil que vai curtir esse vídeo aí. E aquele abraço. Até a próxima Isaia em Ação na Selva. Fui!